Candidato ou político, não fique em cima do muro, jamais, ou vão te derrubar dele e você vai perder as eleições. Hoje eu vou responder uma pergunta que recebi no WhatsApp de um candidato a vereador, e a resposta que eu vou dar para ele vai ajudar e muito na sua campanha. Meu nome é Lucas Pimenta e eu falo sobre marketing político, marketing eleitoral e comunicação pública. Deixe o seu like, vire seguidor dessa página ou inscreva-se nesse canal e deixe o seu comentário no final desse vídeo. Pergunta: Lucas, serei candidato a vereador e vejo você sempre dizer que candidatos têm que ter opiniões fortes. Meu partido é o mesmo do prefeito e muita gente gosta dele na cidade. Não posso criticar. Não sei o que posto, então coloco fotos de reuniões e eventos que vou. Fui na vacinação com um prefeito e um deputado. Vamos lá! Primeiro, que as pessoas, os eleitores, querem candidatos que se posicionem de forma clara, que não fiquem em cima do muro, de rodeio ou papo furado. Mas isso não significa só criticar, você pode ter um posicionamento forte, claro, sem precisar falar mal do seu prefeito, por exemplo. Você pode até apoiá-lo com uma opinião forte e contundente. Pega aí a visão! O prefeito João da Silva assumiu a cidade completamente quebrada e, mesmo com as dificuldades, tem feito aquilo que ninguém fez. Ainda é pouco, mas é muito mais do que a gestão anterior fez. Pronto, defendeu e apoiou o seu prefeito, mas não ficou em cima do muro, sentiu? E não é só porque o prefeito é do seu partido que não dá para você criar conteúdos críticos. O governador, por exemplo, pode ser de outro partido, o presidente da república pode ser de outro partido. Critique eles! Traga para a realidade da sua cidade e diga que eles não estão ajudando bastante. Sobre as fotos de eventos e reuniões, eu costumo dizer que não dá para fazer política duas vezes com o mesmo fato. Se você já esteve no evento, já teve papel de destaque, já chamou a atenção e garantiu a audiência de quem estava lá, para que postar para quem não estava? O que que esse evento, essa reunião, esse acontecimento interessa para as pessoas do seu Facebook ou do seu Instagram que não estavam lá? Tudo que é chato é irrelevante, então pense o seguinte, você foi lá na campanha de vacinação, né? Aí você foi na sua rede e colocou assim, hoje participei da campanha de vacinação com o prefeito. Chato, né? Ridículo. Ninguém quer saber disso, nem sua esposa, nem seu marido, seus amigos, ninguém quer saber disso aí. Então imagina se você fizer assim, ó. 6 pessoas morreram de sarampo nos últimos meses e na nossa cidade tem mais de 50 casos da doença. O único jeito de se prevenir é a vacinação e por isso hoje eu fui ver como é que tá funcionando a campanha de vacinação aqui na nossa cidade. O prefeito tá até fazendo a parte dele, mas o governador e o presidente não estão ajudando. Vou cobrar para que eles cumpram a obrigação deles de ajudar a nossa cidade. Viu como é diferente? É claro que não dá para fazer isso com todas as reuniões e eventos que você vai, mas quando não der para fazer, não poste nada. Marketing político não é diário de adolescente, não é de quem posta primeiro e nem de quem posta mais, é de quem posta melhor e chama mais atenção, atrai mais interesse e consegue mais engajamento. Quer aprender sobre isso? Tem o meu curso Como Ganhar uma Eleição com Pouco Dinheiro no Facebook. O link tá lá na minha bio. Se você conversar comigo no inbox, eu te mando um descontaço. E tchau!